Agora vou preparar a receita chamada Soleil, que consiste em um bombom preparado com compota de damasco e chocolate ao leite Arriba. É um chocolate de origem que vai dar um toque especial ao nosso bombom. Primeira etapa do preparo: vou ferver o creme de leite com a glucose, verter ou colocar sobre o chocolate ao leite em cálices, aguardar alguns minutos. Homogeneizar com um fouet, adicionar a compota de damasco e depois finalizar com a manteiga. Também você pode utilizar de uma segunda maneira, que é ferver a compota junto com o creme e a glucose. O resultado final será o mesmo. Após alguns minutos e abertura de fervura, coloque o creme de leite com a glucose sobre o chocolate ao leite. Com um fouet, homogeneize. Feito isso, acrescente a compota de damasco. Aguarde alguns minutos ou espere que a temperatura da ganache chegue em torno de 40 graus, adicione a manteiga e reserve sobre refrigeração até o momento do uso. Para a montagem e finalização do bombom Soleil, vou utilizar molde de meia esfera da linha Grand Chef, manteiga de cacau colorida com corante Grand Chef amarelo e o lançamento laranjado, chocolate branco temperado. Com o laranja, vou colocar somente de um lado da forma. Deixe secar e dê um segundo banho. Deixe secar e do outro lado faça o mesmo procedimento com a pintura amarela. Troque o lado e com a cor amarela preencha o molde. Deixe secar e forme as suas casquinhas. Após a secagem completa da sua pintura, retire com a espátula o excesso e com o chocolate branco já temperado, forme as suas casquinhas. Lembrando que nesta receita você pode preparar essas casquinhas utilizando chocolate branco ou chocolate meio amargo. Sobre a bancada ou sobre uma mesa vibratória, faça movimentos com o apoio da espátula. Retire o excesso. Para formar casquinhas uniformes, antes de levar para gelar, deixa sobre uma placa de papel manteiga ou acetato a forma invertida. Aguarde até a cristalização total para o recheio e finalização do nosso bombom Soleil. Após pintado o seu molde e formado a casquinha, com o apoio de uma manga de confeitar, aplique o recheio
dentro das cavidades. Com uma espátula, retire o excesso, caso o tenha. E sele com chocolate branco temperado. Para esse procedimento, vou colocar um pouco de chocolate em um lado do molde, com o apoio da espátula, vou levar até o preenchimento total. Feito isso, deixe gelar, desenforme quando a forma estiver completamente opaca. Música.